com o nosso Jaque Todo Dia, galera. No vídeo de hoje, o John, ele vai decidir o dia da mamãe, que sou eu. Meu filho tem apenas 1 ano, ele não sabe de nada. Eu não tenho coragem de fazer assim o dia inteiro ainda, né? Porque eu não sei como é que vai ser. Então vamos fazer aí a metade do dia, só o John decidindo. Eu vou usar esse bloquinho aqui, ó, que ele já usou pra fazer uns desenhos incríveis. Filho, parabéns, meu anjo. Aposta a mão. Uma obra de arte. Bonitinho. Deixa aqui agora pra não sujar a cama da mamãe, tá? Aqui eu vou escrever. Mamãe vai tomar banho ou não? E ele decide. Ah, bora começar. Gente, eu coloquei aqui tomar banho e o outro ficar fedendo. Vamos ver qual que ele vai escolher. Não que eu esteja fedendo. Agora escolhe o papo. Não, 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 por favor, não. Meu Deus. A decisão dele vai ser agora. Quem vai trocar a fralda? Mamãe ou papai? Vamos ver. Decide aí, meu. Ele não gosta de trocar a fralda. Já tá sabendo. Quem que vai trocar a tua fralda? Será, gente, que ele vai escolher pra eu não escovar o dente também? Não, não é possível, né? Vem, filho, vem cá escolher uma coisa. Entra aí. Qual o neném escolhe? Hora do café da manhã. Vamos ver o que que o João vai escolher, gente. Um café da manhã simples ou um café da manhã chique? Vai, filho. Ó, esse aqui é contigo. Chique! Obrigada, meu Deus! Tchau! Houve um equívoco. No toque do som. Eu vou querer esse desafio todo dia, gente. Cara, isso aqui é um chocolate quente. Até uma flor que meu filho escolheu. Obrigada, meu filho! Uau. Varre aí, filho, varre aí, que a mamãe tá sendo chique. Eu sou rica! Gente, tá um sol de 47 graus. Dá uma olhada ali em cima, ó. Tá quente. Aquele clima de Rio de Janeiro. Agora o John, ele vai escolher qual roupinha que eu vou usar. Uma de frio ou uma de calor? Minha mão tá até tremendo. Vai, John, vai que é tua. Escolha. Ixi. Não. Eu acho que ele apertou no... Foi calor. Não foi essa, não foi. Tá confirmando ainda aí. Gente, não sei como o John tá aguentando ficar sem roupa nesse frio. Socorro, meu sovaco tá suando. Vai, John, vai, seja livre. Ai, gente. Agora o João vai decidir onde que a gente vai com essa roupa aqui, gente. Vamos pra praia? O que que vocês acham? Ou pro banco resolver problema? É com ele mesmo. Ai, meu Deus, ele olhou pra praia. Escolhe, vai, escolhe. Você não quer nenhum dos dois? Quer sim, vai. Praia ou banco? Ó, ó. Tá. Escolhe, vai. Pra praia, eu prefiro. Tem certeza? Sério? No banco tem ar-condicionado, tu não vai se tocar. Vocês vão achar que eu vou assaltar, velho. O que passa na cabeça dela? Pô, já tão me olhando. Eu não posso nem tirar a touca. Por favor, só a touca, deixa eu tirar a touca. Que vergonha. Ó minha roupa e ó da pessoa que tá comigo. Um shortinho. John, você me paga, John. Racha minha cara. O segurança tá perguntando que frio é esse que eu tô sentindo. Pedi pra ele aumentar o ar-condicionado, porque tá um frio aqui dentro, mas ele continua aqui fazendo a minha guarda, está com medo de mim. Tá assustado, gente.
Assustado, rindo mesmo. Vamos pra casa agora, gente. Chega de passar vergonha. Meu Deus, meu sovaco tá derretendo. Hora do almoço, eu tô cheia de fome, gente. E ele vai escolher se eu vou comer um pratinho ou um pratão. Filho, mamãe quer muito um pratão, tá? Que tá cheia de fome. Vai, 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 vai! Aquele lá, aquele... Eu já tô aqui passando frio. E agora eu vou passar o quê? Passando frio mesmo? Tô passando frio. Passando calor. Eu tô aqui passando calor e agora eu vou passar fome, gente. Um pratinho para uma princesa linda. Que come um pouquinho, né? Muito chique. Ai, gente, não é possível. Eu tô com fome, quero meritar. Acabei meu almoço, John. Como não deu muito certo no almoço, vamos ver a sobremesa, gente. Qual que o John escolhe? Vai, filho. Por favor, ó, ó, o vento batendo a favor aqui, ó, ó. Pavê ou fruta? Escolhe. Ah! Gente, ele escolheu o pavê! De um filho, gente, dá muito trabalho. Imagina os de três. Bora ver qual que o John vai escolher. Ai, não. Filho, aqui, ó. John, qual papel, filho, você vai escolher? O quê? Ele escolhe? Não. Filho, mãe de três. Mamãe, eu quero ser pai. Você quer meu pau? Não pula, pula, não é possível. Calma, calma. Ajuda, criança, você é a mais velha. Houve um equívoco aí. Vem, filho, pra cá, vem. Vai, vamos brincando enquanto a irmã de vocês quer dormir, vai. Ai, meu Deus. Vamos ver. Mais velha, tu é mais velha. Meu filho. Calma, calma, calma. Não precisa pular tanto também. Peço demissão, gente. E eu encerro aqui com a situação do meu joelho nesse estado, gente. Olha isso, como é difícil, meu Deus. E eu tô suando. Posso tirar a roupa? Posso? Ai, meu Deus. Eu não aguentava mais, eu não aguentava mais. Fora que eu tô morrendo de fome, gente. Foi esse o vídeo de hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo de amanhã, né? Todo dia!